De volta com o Bahia no Ar, são 6 horas 49 minutos. Todo mundo sabe. Depois da tempestade vem a bonança? Não. No caso de Salvador não vem bonança não, vem os buracos. Toda vez a mesma coisa. É só chover que as antigas crateras voltam a aparecer e outras novas ficam ali se formando nas ruas de Salvador. E não só quem tem carro fica prejudicado não, os pedestres também. Veja só. A suspensão do carro não dura quase nada hoje. Porque é tanto buraco na cidade, lasca pneu. Dá um transtorno terrível. Este tipo de reclamação é constante em Salvador. Os buracos estão presentes mesmo nos bairros nobres, como a Pituba. Aqui, o asfalto formou uma lombada perto da calçada. Repare que está sem calotas o carro aí. As calotas eu perdi por causa de buraco. A chuva só piora a situação. Escondidos embaixo d'água, os buracos se transformam em verdadeiras armadilhas. Aqui na Avenida Paralela, os buracos tomam conta da pista. Olha só, não dá nem para contar quantos são por metro quadrado e os veículos precisam reduzir a velocidade. O fluxo de carros, a chuva, a quantidade de obras ao redor podem ter ajudado a danificar o asfalto. Mas independente do motivo, o motorista está prejudicado. Caiu a chuvinha, abre inúmeros buracos. Isso aí é sempre, sempre. Do outro lado de Salvador, aqui na Avenida São Martin, já na Cidade Baixa, a situação não é muito diferente da Paralela, não. Seu Elson, como é que os motoristas se sentem quando passam por ruas esburacadas? Bastante prejudicados, eles desviam bastante dos buracos, jogam água constantemente nos pedestres que passam. Pode ocorrer até um acidente de um com o outro. E buraco na rua causa dor de cabeça e prejuízo financeiro. Troquei o pivô. Troquei um pneu, eu tive um prejuízo agora de R$450 sobre o buraco de Salvador. Lucro para os mecânicos que conhecem bem os estragos causados pelo impacto de um buraco na pista. Pode vir estourar o amortecedor, pode vir também danificar as buchas da bandeja da suspensão. Isso é um prejuízo enorme, que pode vir a custar de R$700 a R$1.000, dependendo do modelo do carro. Fora os pneus também. Que pode vir com uma pancada, pode vir a fazer laranja, ele pode cortar o aço interno do pneu e tem que colocar um outro pneu, como pode vir a estourar também e acabar acontecendo um acidente. Mas é inacreditável isso. Isso porque a gente paga imposto. Você viu o estado das ruas? Você viu o tamanho das crateras? E você vê que se chove, acumula lama. Aí tá o pedestre lá, coitado, no ponto de ônibus esperando, o carro passa, às vezes vem com velocidade, às vezes não vem o buraco, passa a toda velocidade, espirra água pro pedestre. E aí o motorista também, que paga seu imposto e que tem direito a um asfalto decente, vai passar por aí, danifica o pneu. Gastei, como o rapaz falou, R$700 para consertar, às vezes, os pneus do carro. Olha aí, reduz a velocidade, isso atrapalha o trânsito. Agora, o que eu não entendo é esse asfalto sorrisal. Por que que não coloca logo um asfalto decente, minha gente? Por que que não coloca, não investe, não coloca um asfalto de qualidade? Se a gente vê país de primeiro mundo, tem isso aí, não. O asfalto resiste à chuva, não fica isso aí, não, mas sabe como é, né? Quanto pior a qualidade do asfalto, mais vezes as empresas têm que fazer o serviço para recapear, não é? Então aí a gente vai colocando, enchendo o bolso dos donos dessas empresas e a gente vai se prejudicando, gastando com imposto e gastando para consertar os pneus do carro e ainda, no caso do pedestre, passando por essa situação constrangedora e terrível que é você estar na rua e acabar sendo molhado por um motorista aí que vem em velocidade e acaba espirrando água para cima da gente. São 6 horas 53 minutos agora, olha aí que imagens terríveis desses buracos. Olha, agora a gente vai ver imagens da nossa equipe da madrugada que circula por Salvador, traz pra gente tudo o que está acontecendo na cidade. Você vai ver comigo o registro da porta do hospital Ana Nery. Olha aí, a gente tem uma fila de pacientes que estão aguardando o hospital abrir para tentar marcar um exame. A gente vai mostrar daqui a pouco essa imagem da fila. Esse é o hospital Ana Nery, hospital importantíssimo para a nossa cidade e que atrai gente ali de várias cidades do interior, para tentar marcar uma consulta, solicitar um procedimento médico. Elas vêm de todo o canto da capital, de todo o canto da Bahia. Essas imagens aí foram feitas mais ou menos perto das 5 horas da manhã. Então hoje a fila não está nem tão grande, porque 3 horas da madrugada, a fila não está nem tão grande, porque muitos ônibus ainda não tinham começado a circular. Você que está me assistindo agora, passar por lá, com certeza vai ver uma fila gigantesca. Mas você veja que essas pessoas já estão desde as 3 da manhã aí para serem atendidas. E muita gente só vai conseguir o atendimento por volta de meio-dia. Isso não acontece só no Hospital Ana Nery, não. Aqui em Salvador, muitas outras filas como essas, em vários hospitais. Esse é o registro do sofrimento de quem depende do serviço público de saúde. Então, você, a gente vai ouvir agora as pessoas que muitas vezes vêm do interior do estado para aguardar atendimento, para fazer marcação de consultas e exames. Muita gente está na fila sem ter certeza do atendimento, mas com esperança
de marcar um médico, mesmo que seja para daqui a mais de um mês. Tem gente que tem que chegar, como você viu nas imagens, bem cedinho. Veja só. A senhora chegou aqui 4 da manhã. Tem que chegar tão cedo assim para conseguir marcar uma consulta? Sim, porque se você vir tarde, a fila dá lá embaixo. Sai daqui 30 minutos. Às vezes não consegue, às vezes acha. Sim. A senhora costuma vir sempre nesse horário? Já não conseguiu marcar alguma vez? Não, sempre que eu venho eu consigo. Agora tem que vir cedo. Dia primeiro, né? Se passar dia primeiro em diante, já vai ficando difícil. Você já não acha. Vim de carro, se vir de ônibus, você chega tarde. A fila tá pequena porque ainda não tem ônibus. Daqui a pouco vai estar lá embaixo a fila. Oi, a gente vem de longe. A gente vem de longe, vem de Itaberaba. Foi mesmo? Uhum. A senhora veio de Itaberaba direto pra cá? É. Viajamos a noite toda. Saí de lá às 12 horas da noite. Chegou aqui 5 e pouco da manhã. 5 e pouco não. Era umas 4 e meia quando a gente chegou aqui. E aí, estamos aqui de castigo para esperar a hora que eles quiserem, né? A necessidade, né? Se você não vencer, você não consegue a consulta. Se você não vier cedo, já era. Perde a consulta. Aí que só um dia só de marcação. Você espera aqui a 30 dias para poder marcar uma consulta. E essa situação, na opinião do senhor, o senhor definiria como? Ruim, né, velho? Porque você passa aqui, você vem a semana toda para ver se consegue marcar. Todo dia que você vem, nunca marca. Um dia que você não vem, marca. Tem que ser melhor, né? Atendimento médico. Pois eu defino como humilhante. Você veja que são pessoas que estão precisando de atendimento médico, ou seja, são pessoas com problema de saúde, são pessoas que estão debilitadas, que ficam aí na fila desde a madrugada esperando, na esperança de um atendimento que pode não acontecer naquele dia, pode só acontecer daqui a um mês, 2 meses, 3 meses. Essa é a situação, isso não é novidade não, viu gente, isso aí já vem de muitos anos. Daqui a pouco tem eleição, será que os candidatos vão falar sobre isso? Sobre essa situação da saúde, sobre a situação da educação, sobre a situação da moradia das pessoas? É isso que a gente quer saber, não quer blá, blá, blá mais não, tá certo? Olha, são 6 horas e 56 minutos, você não perca a hora. O programa Se Liga Bocão mostrou ontem um flagrante de um cinegrafista amador. Um homem, acusado de praticar assaltos, foi contido pela população. Agora, enquanto aguardava a chegada da polícia, a mãe do suspeito foi até o local. Imagine a mãe, encontra o filho, sentado no chão, com as mãos para trás, amarradas. Visivelmente atordoado, provavelmente sob efeito de drogas. Olha só que tristeza para o coração de uma mãe. Mas que extraordinário, meu Deus! Como é o nome dele? Que vergonha! Olha como ele está, está gravado! Isso é brincadeira, isso é brincadeira, meu Deus do céu! Como é seu nome, Eva? De drogas, o nome dele é Walter. Walter de quê? Do Santos, da Feira. Como é o nome da senhora? Você é a mãe dele, é? Eu sou. Como é o nome da senhora? Meu nome é Maria Marta. Levanta a cabeça aí, Walter. Vai, tá, tomou o quê, rapaz? Ele que usa droga, pô. Usa o quê? Ele usa o quê? Não, roubou. É, tá, tem muita denúncia sobre esse assalto aqui com faca. Tá assaltando direto com faca aqui, ele pessoal. Tá com uma faca? Tá, largou lá em cima, rapaz. A vítima foi pegar. Tá a vítima aí, ó. A vítima dele aí, ó. Meu Deus. São diversos assaltos com faca aqui. O pessoal do ex não aguenta mais. É de droga. Ele tá aí drogado, mano. Pode ter certeza. E a senhora tem conhecimento que ele assalta direto? Não. E ele vai todo dia dar comida a ele, todo assalta dia. Aqui. Não, a gente tem lá de denúncia alguma coisa, sou da 41, sou da federação. Tem necessidade. Tá de serviço aí, ó. Olha aí a mãe dele. Fica assim não, quê, meu filho? Não fica assim não, quê? Não fica assim não, quê? Como é que a mãe não fica assim? Quantos anos você tem? Ele não consegue nem responder. Me mata logo, mas você tem jeito. Me mate aí. Você tem jeito, você fica assim. Me mate. Você tá vindo com a viatura. Você vai levar ele pra onde, moço? Ele vai para o médico, o centro médico da delegacia. Também onde está seus amigos. Exatamente, é que bota ele nessa situação aí. Aí a mãe, coitada, presenciando essa cena lamentável do filho aí no chão, tirado, preso, esperando a chegada da polícia, é atordoado. Aí a polícia vai chegando, ó, e vai encaminhar, vai colocar ele na viatura e levar ele para a delegacia. Para um atendimento primeiro, um atendimento médico, depois para a delegacia. A mãe, a coitada, assistindo tudo. A mãe provavelmente acorda de madrugada, acorda cedo para pegar o transporte, vai com a trouxa de roupa na cabeça, vai trabalhar em casa de família, vai trabalhar num restaurante, ou vai tentar dar um sustento para esse menino, como ela disse, dá comida todo dia, dá comida para ele, mas mesmo assim ele foi aí, acusado de assalto e, segundo ela, usando drogas. Olha aí, olha que cena, uma mãe presenciar uma cena como essa, minha gente. Você vai ver quando ele entra aí no camburão, parece um bicho numa cela, vai fechar, parece um bicho numa jaula. Aí colocar aí, o policial coloca, e a mãe, coitada, assistindo tudo. Olha aí, o momento em que ele entra, parece um animal, coitado. Olha aí, ó. Olha aí.
Você vê, imagine uma mãe presenciar uma cena como essa. Imagine, você, ó, que tá pensando em entrar pro mundo da bandidagem, pense na sua mãe, pense na sua família, antes de se meter numa coisa como essa, tá certo? 7 horas em ponto, agora a gente fala com o repórter Paulo Lavinsky, ele está com o nosso link, Melva, a gente traz informações aí, ó. Hospital Couto Maia, importantíssimo aí para a nossa cidade também. Paulo Lavinsky, que informação você traz pra gente? Esse é um hospital especializado, sobretudo, no tratamento da meningite. A gente vai saber o que, é que ele traz de detalhes, o que aconteceu, o que está acontecendo nesse momento. Paulo Lavinsky, alô, alô, a gente está com um delay, tentando entrar em contato com ele. Ele traz informações ao vivo, são 7 horas em ponto. Você que está ligando. Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos os amigos do Bahia no Ar. Nesse momento, estamos aqui em frente ao Hospital Couto Maia, hospital que é referência no tratamento de doenças infecto-contagiosas. Nesse momento, a gente procurou apurar a situação da meningite aqui na cidade de Salvador. É bom saber que uma mulher de 21 anos morreu na tarde de terça-feira, no último dia 29, vítima de meningite tipo C, que é o mais grave da doença aqui no Couto Maia. A família da jovem aponta o posto de saúde de Cajazeiras 8 como responsável pela morte, já que a doença não teria sido diagnosticada, Jéssica. É importante dizer, Jéssica, que até o dia 25 de maio, a Secretaria de Saúde do Estado registrou 23 óbitos, 23 mortes por todos os tipos da doença, sendo que no mesmo período do ano passado, ocorreram 46 casos em todo o estado. A doença volta a preocupar a população de Salvador, que está atenta a esse problema. E o Hospital Couto Maia é um hospital referência em doenças infecto-contagiosas. E agora o sinal vermelho começa a acender, as pessoas estão preocupadas. E nós vamos lá dentro agora buscar informações sobre os casos de meningite. Hoje, que é o primeiro dia de junho, e as informações a respeito da doença é que o número começa a crescer. Essa semana morreu mais uma pessoa vítima da doença, e isso tem preocupado muito a população. A paciente, é bom que se diga, foi atendida na unidade de emergência de Cajazeiras 8, na manhã de segunda-feira, dia 28. Ela foi medicada, mas não tinha sintomas compatíveis com a meningite. Foi liberada, retornou à noite com vômitos e mais uma vez medicada. E deveria ficar em observação, mas deixou a unidade sem ter recebido alta médica, ou seja, por conta própria. Somente no dia seguinte, a paciente procurou atendimento no Couto Maia, mas houve o óbito. Voltamos a qualquer momento com mais informações, Jéssica. Obrigada, Paulo Lavinsky. 7 horas, 2 minutos. A gente não devia mais morrer de meningite. Meningite tem vacina, minha gente. Eu tenho sintomas muito claros. Chega, vai no posto.